moliceiros iniciam o seu dia de trabalho, a apanha do moliço. Moliço, nome vulgar, que abrange sem distinção de espécies as plantas que constituem a vegetação submersa. A apanha do moliço é uma atividade preponderante na transformação das dunas em terra de cultura e no desenvolvimento da agricultura nesta região de Portugal. Com este ancinho de arrasto que se compõe de um cabo de pinho e um pente de carvalho, o moliceiro colhe do fundo da ria a vegetação submersa, o moliço, que mais tarde é utilizado para fertilizar as terras de cultivo. No decurso da colheita, acontece, como na imagem se vê, que a embarcação, a partir de um certo peso de carga, mergulha o bordo. Para prevenir esta circunstância, o moliceiro aumenta-lhe o calado com 4 falcas e 2 falquins, espécie de pranchas adaptáveis destinadas a evitar a inundação do barco, ao mesmo tempo que com a pá retira o excesso de água do barco. A apanha do moliço constitui uma das atividades de destaque da Ria de Aveiro. Estreitamente ligada à agricultura, é uma riqueza que sustenta centenas de famílias e fertiliza milhares de hectares de terreno estéril. A apanha do moliço, integrada num sistema de agricultura visivelmente diferente do que se pratica no resto do país, é uma indústria regional curiosíssima pelo seu valor etnográfico. Assim trabalham os homens que se dedicam a esta atividade tradicional. Pernas nuas, pés descalços, mãos ágeis e fortes e o olhar tão perdido quanto atento nas águas, fonte do seu sustento.
Podemos considerar que esta atividade, a apanha do moliço, tem uma dupla função, ambas extremamente necessárias. Por um lado, colhe-se matéria-prima para a fertilização dos solos e, por outro, limpa-se a ria e os canais. Dupla função executada pelo homem que deu ao barco utilizado para esta atividade o seu próprio nome, moliceiro. O barco está parado. O moliceiro utiliza agora um outro instrumento, o ansino de apanhar, ou manejo de lavoura, composto de um cabo de 2 metros e de um pente com 12 a 14 dentes, com o qual executa o trabalho a que chamam de mariscar, o da apanha do moliço arrolado, aquele que se escapa do ansino de arrastar e fica a boiar, ou se desprende do fundo e vai para as praias impelido pelo vento. Este ansino serve ainda para juntar o moliço em pequenos montes a que se dão o nome de laboiros. O moliceiro é também o nome que se dá ao barco utilizado para a apanha do moliço. É um tipo de embarcação construída em madeira de pinheiro. É um barco bonito, de linhas harmoniosas e de sugestiva decoração. Na proa, são desenhadas as principais figuras que constituem os símbolos mais em contacto com a ocupação profissional. Moliceiro, encantamento da ria. O barco está cheio. Conclui-se por hoje a apanha do moliço. Aumenta-se a velocidade do barco, os de hoje já a motor. E o seu trajeto é orientado pelo leme, conduzido pelo moliceiro com a ajuda de 2 cabos. O percurso, o destino, melhor do que ninguém, o moliceiro conhece-o. É o período da acalmia e também do mata-bicho, ou mata-fome. E o barco segue o seu destino até ao local de descarga. Sempre que o moliço se destina à aplicação em verde após a apanha, os carros de bois de antigamente, a par com os tratores de hoje, o passado e o presente em comunhão, vão junto dos barcos na ria para o receber e conduzir imediatamente. Outras vezes, descarregam-no em filas sucessivas de pequenos montes, nas motas, que são os cais de reduzida dimensão. Se é aplicado em seco, é estendido em terrenos ligeiramente inclinados, que dão o nome de malhadas.
Para descarregar o barco, o moliceiro serve-se do engaço, que é um ancinho de ferro da lavoura, e no transporte para a malhada usa a padiola. Depois de seco, segue para o seu destino, para o mercado onde é vendido. Setembro é época de maior movimento nesses mercados, ocasião em que se contam por centenas os montes de moliço em verde e em seco, e enquanto são adquiridos e levados ao destino, outros barcos chegam com novas colheitas, diariamente, continuamente, para abastecer a avidez dos compradores habituais. Moliço, moliceiro, as raízes e os sonhos perdidos e encontrados nas águas da ria.